Chutou forte e fez o primeiro gol do Fortaleza. Neto Moura acertou cabeçada certeira de longe e não deu chances para o goleiro 1-1. Kiko chutou de fora da área. O goleiro chegou a tocar na bola, mas não conseguiu fazer a defesa, olha só. Virada do Itapipoca, 2-1. Mas o Fortaleza mostrou que também sabe chutar de longe e Cleiton mandou lá do meio da rua para deixar tudo igual de novo, 2-2. E a segunda virada do jogo, dessa vez a favor do Fortaleza, veio nos pés de Bismarck, que chutou o primeiro na trave e aproveitou o seu próprio rebote para fechar o placar. Fortaleza 3, Itapipoca 2.